Cheguei, minha gente! E aí, como é que vocês estão, hein? Uma excelente tarde para você que ligou a TV agora. A partir de agora tá começando a melhor parte da tua tarde. E para você que ligou a TV, você ligou no melhor programa. No nosso programa Tarde Mais, aqui na Telecab, Canal 10. E o nosso programa de hoje tá para lá de especial. Olha, a gente já terminou o São João. Tá terminando o mês de junho, já tá terminando aí o julho, que também já tá indo embora, São Pedro. E aqui por trás de mim, tá aqui, ó, o troféu do Festival Pega Fogo. Esse festival aqui foi lá na cidade de Baraúna e nós da Telecab transmitimos tudo ao vivo. Já que a gente falou desse festival aqui, nada melhor do que trazer o nosso convidado, que ele veio desse festival também, que foi lá nesse festival que eles ganharam esse troféu. Tá na hora de trazer o pessoal das quadrilhas aqui do nosso município. A gente não teve como convidar eles, porque tinha esse negócio de quadrilha se apresentando, tal, ensaios intensivos, não tinha como trazer eles. Então, passou o festival, tá na hora de trazer eles. Com vocês, o puxador da quadrilha Arraiá Esplendor, Léo Esplendor, seja bem-vindo! Arraiá Esplendor, vem comigo! E aí, Léo? Quero sentir o calor. Até que enfim você veio ao nosso programa. Você tá aí, rapaz? Até que enfim, meu Deus, que você veio. Rapaz, tá, fazia tempo que eu queria trazer um marcador, um puxador de quadrilhas aqui em Assu, mas negócio tá difícil. É corrido. Realmente a correria é grande, mas dessa vez deu certo. Graças a Deus. Léo, vamos falar logo. Quem é o Léo Varela, o Léo Esplendor? Rapaz, quem é esse caba? Léo Varela, acho que é um bombril, né? Multifuncional, né? O bombril? Porque além de quadrilheiro, eu sou músico, eu também sou pai, né? E um ariano que gosta muito de liderança, né? Todo ariano, ele gosta de liderança e eu aprendi a ser um líder muito cedo, né? Eu me acho, pelo menos, um líder muito cedo e não é à toa que a gente está à frente de um projeto cultural há 18 anos, né? Eu também tenho banda, participo de banda, tenho banda própria, que é o Swing Zero Grau, e também trabalho em outra banda, que é com a nossa amiga Priscila Raso. E assim, falar de Léo é fácil, né? Um cara do coração do bem. Quem me conhece de pertinho sabe das minhas qualidades, dos meus defeitos também, que todos têm. Mas assim, eu sou um cara muito, como é que eu faço? Posso falar, aguerrido e ao mesmo tempo um cara sentimental e que se preocupa muito com as pessoas, né? Tu falou que quantos anos já de quadrilha? 18 anos de Esplendor. O Arraiá Esplendor completa Esplendor 18 anos esse ano? Isso. E eu já participei do Arraiá Peneirô, né, que era de Uberlin, lá do Uberlin, onde eu comecei. Na verdade, o Esplendor foi fundado em escola, um trabalho escolar, né? No CAIC. No CAIC, lá na escola CAIC, onde hoje é a nossa atual sede, graças a Deus. Todos esses anos, na verdade, a gente nunca saiu lá do CAIC. E é um trabalho escolar que a professora de arte, né, naquele tempo de ensino da arte, né? Ensino da arte. Passou pra gente e lá me colocaram para ficar responsável por essa quadrilha, né? E eu não sabia nem o que era quadrilha, eu não sabia nem para onde ia puxar a quadrilha, marcar a quadrilha. E a professora já disse, olha, vocês vai ser, será o marcador da quadrilha. Então, o que é que eu fiz? Como eu sempre fui, assim, dedicado aos estudos, graças a Deus, sempre me dediquei, eu digo, eu vou pesquisar. Né? Naquele tempo não tinha internet, né, ao nosso alcance, celular, a gente não pensava nisso ainda. Então, o que é que eu fui fazer? Eu fui assistir as quadrilhas, eu fui assistir o ensaio da Peneirô. Assistir pessoalmente? Sim, o ensaio da Peneirô. Fui lá, falei com o nosso amigo Umberlin, disse, cara, tô fazendo um trabalho, uma pesquisa, eu queria assistir o ensaio para ver como é que o marcador faz. E lá eu me encontrei com o meu maior amor, né, a paixão junina. E nesse período lá o marcador era André, eu lembro demais de André, ele era marcador corelo, foi um cara muito gente boa. E então eu fui fazendo a pesquisa, fui anotando algumas coisinhas e fui levando para a escola, né? Construindo o projeto, construindo o que eu queria apresentar no São João da escola, no São João do Caíque, São João do Poeta, né? O Arraiá do Poeta. E lá foi então que a gente conseguiu montar a quadrilha e eu fui marcador pela primeira vez e a gente fez uma bela apresentação. E no ano seguinte eu tomei gosto, né? Eu já entrei. Essa apresentação foi aonde? Na escola mesmo, na escola. E no ano seguinte a gente já entrou, eu já entrei no Peneirô, no Arraiá Peneirô, para participar mesmo. E no, nesse segundo ano, que eu, no primeiro ano que eu entrei na Peneirô,
foi o segundo ano de Arraiá no Poeta. Mas você entrou na Peneirô como o quê? Como marcador? Não, como dançarino. Como dançarino. Como dançarino, sim. Eu dancei 2 anos na Peneirô. E no segundo ano eu já fui cogitado para ser marcador de lá. Porque o Berlim viu meu trabalho na escola, né? E André, se eu não me engano, ia viajar, alguma coisa do tipo. E eu fui cogitado para marcador e não quis ser. Eu só queria dançar. E queria dançar, por último, o último par da fila, né? Que tem gente que corre daquela posição de último da fila, né? E eu não. Eu queria ficar lá atrás. Sabe por quê? Porque quem está lá atrás tem uma visão privilegiada. Você vê todo o desenho da coreógrafa da quadrilha. Você vê o pessoal todo dançando. Você assiste a apresentação e dança também, né? Então, eu sempre gostei de ser o último da fila. Aí, então, isso foi em 2006. Em 2007, eu digo, rapaz, eu vou botar a quadrilha no centro. Vou botar a quadrilha para apresentar, para disputar. Nada, assim. Nesse tempo já tinha festival, né? Aí, Júnior, que é o filho de Chicão, que é o vice-presidente hoje, disse, homem, vamos colocar uma quadrilha, não está apresentando bem na escola? Vamos colocar, a gente não está perdendo nada. Aí então eu fui lá na diretoria da escola do Caíque, né, e falei com a diretora nesse tempo, a Dona Ione, e ela apoiou, disse, não, vamos colocar o que for preciso, a gente ajuda e tal. Eu sei que colocou, no primeiro ano de festival a gente ficou em terceiro. Aí, pronto, aqui em Açu. Aqui em Açu. Aí, de lá para cá, aí desembestou, a gente não parou mais não. Aí deixamos de ser quadrilha da escola, né? De escola, porque da escola a gente é, né? Eu digo que a quadrilha Esplendor, ela é do Caíque, ela foi fundada no Caíque, ela é do bairro Vertentes. E a gente deixou de ser quadrilha de escola para ser quadrilha de competição, né? Para expandir o nosso nome. Então, no primeiro ano, ela já se tornou, assim que saiu o projeto da escola, foi terceiro colocado. Já foi terceiro colocado. No início, ela tinha quantos componentes? Rapaz, por incrível que pareça, tinha uns 24 pares, assim, da escola, porque a gente pegava muito alunos, né? Era alunos e comunidade. E aí, nesse tempo, a gente não viajava ainda, né? Era só apresentar no centro e pronto. Aí todos os pais incentivavam, queriam ver seu filho apresentando, e a gente fazia 24 pares. Mas depois que a gente começou a viajar, a nossa quadrilha, a base dela era com 16 pares. Mas nesse tempo aí que vocês se apresentavam na escola, era a escola que ajudava no figurino, nos adereços? É. Ou era naquele tempo que vocês iam por sinal pedir dinheiro? Ali foi o início, né? Assim, a pedir dinheiro, a correr atrás de semáforo, a gente acho que foi a partir de 2019. Porque nesse período a gente não fazia figurino, a gente alugava, né? No início mesmo a gente dançou com cada um com aquela roupinha tradicional mesmo. Um pega uma camisa, um pega uma calça, um remédio, a gente foi daquele jeito. Mas a partir de 2009, né, que a gente já começou a tomar gosto pela competição, a gente já começou a alugar figurino. Inclusive, nossos primeiros figurinos foram alugados em Angicos. Aí a gente ia para os pedágios para conseguir, porque a escola só dava apoio mesmo de espaço, né, de ensaio, de organização, era o que a escola caía, né? Você fala uma coisa aí que antigamente vocês só pegavam aquelas roupas, né, botavam um remédio na calça, isso aí não é ainda o tradicional de quadrilha, não? É para ser. O tradicional de quadrilha, não é, eu falo muito para os meninos que o tradicional ele não é feio e nem ele é rasgado. Remendado. Mas o cultural é aquilo ali. Né? A quadrilha ela tem que vir xadrez, ela tem que vir chita. Mas hoje se torna um projeto fraco, como é que eu posso dizer? Competitivamente falando. Entendeu? Hoje as quadrilhas, tanto o público como o jurado, eles não esperam a apresentação, eles querem verdadeiramente um espetáculo. E as quadrilhas que não se encaixam nesse espetáculo, elas vão ficando para trás. E foi isso que a gente percebeu. A gente sempre tenta manter essa questão do tradicional, o máximo tradicional. E a gente nunca tira totalmente. Mas se você não tiver algo bonito, algo bem apresentável, algo espetacular, você não é competitivo hoje. Mas para mim, quadrilha tradicional é aquela roupinha que vem tradicional. Entendeu? Tanto que a gente, hoje a gente tem um figurino bonito, umas anáguas e tal, mas a gente ainda mantém a chita. Se você percebeu, o nosso figurino desse ano ele tem chita. O do ano passado ele tem um xadrez. A gente sempre deixa algo tradicional para não fugir, não matar a cultura, porque senão daqui a pouco vai ter só quadrilhas estilizadas. Todas bem bonitas, todas bem bonitas. Isso aí é verdade. Entendeu? Daqui a pouco não vai ter. Mas os jurados conseguem observar esses detalhes? Consegue, sim. Consegue, inclusive, alguns que seguem ao pé da letra, sempre, às vezes nos dá nota baixa. Ao pé da letra, quem segue o tradicional ao pé da letra. Mas quem segue, quem vem evoluindo e acompanhando a evolução das quadrilhas, dão nota boa. Por quê? Porque eles veem que as quadrilhas, eles estão nesse novo patamar, vamos dizer assim, né?
estão nesse novo patamar. Então, eles querem algo espetacular, eles querem algo diferente, algo que surpreenda. Então, quem não está levando isso, está ficando para trás. E a gente está percebendo e se adaptando a essa nova realidade. Mas tem alguns quesitos, por exemplo, tem que manter a coreografia, manter aqueles passos tradicionais, o Anarie, o Alevantu, tem que ter. É, Mossoró é obrigatório, no mínimo, entre 6 e 10 passos tradicionais. Quais são? É o Sanjê, é o Serrote, é o Caminho da Roça, é o Ganchê, peraí que eu te digo mais. O Serrote, já falei, o Serrote. Então, só entre 8 e 10 pares tradicionais tem que ter. Se você não tiver, aí eles... Mas não sabe quem inventou esse espaço, não? Rapaz, não sei, não. Eu queria saber também. Mas eu creio que é os nossos antepassados, né? Que inventaram. Vamos fazer isso aqui. Aí, então, depois que eles fazem e acham bonito, tradicionaliza aquilo ali e fica cultural. Todos têm que fazer, né? É o que vem dos antepassados e a gente tem que saber. Me diz uma coisa. Hoje você falou aí da dificuldade do início da quadrilha, né? Que era uma quadrilha de escola, que hoje mantém-se na escola, mas competindo em várias cidades aqui no Rio Grande do Norte. Hoje, o Arraiá Esplendor, ele tem alguma dificuldade? Ou superou aquelas dificuldades que vocês tinham no passado, de pedir em semáforo, de não ter dinheiro para viajar, de não ter nada? Rapaz, é o seguinte, antigamente era muito difícil. As coisas, né? Antigamente quando? Antigamente em 2000 e de 2009 até mais ou menos... 2000. Qual foi o ano que a quadrilha surgiu? 2006. Aí passou 6 na escola e 7 já foi pro festival. Já foi pro festival. É. Então, antigamente as coisas eram difíceis, mas assim, a estrutura era menor. Eu lembro que antigamente o cenário era um tecido com o nome da quadrilha, 2 pau e o cabo segurando de um lado e de outro. No total, era quantas pessoas trabalhando para fazer só isso? 5, 6 pessoas na produção, entendeu? Vamos dizer que a quadrilha tinha o quê? Naquele tempo, mais 50 pessoas? Tinha tudo isso. No total, tinha tudo isso, não? Tinha, não. A Caipira do Sertão sempre foi maior do que a Esplendor. Sempre foi assim, em pessoas. Rapaz, agora você me lembrou do Caipiras, é mesmo. Tempo que eu dancei nos Caipiras, é verdade. Tempo de escola também, no IPI. Muito boa quadrilha, por sinal. Competiu com a gente por vários anos. Então, antigamente, você pegava um pano aqui, esticava, era o cenário. Você pegava um chapéu de palha, cru, botava, era o adereço. Né? Uma tiara na menina, amarrava fazia umas tranças na menina, era o adereço. Botava uma calça, uma camisa xadrez, era o figurino. Um vestido, era o figurino. Hoje, não. Hoje, você tem que ter um adereço bem bolado. O seu chapéu não pode ser liso, tem que ser combinando com o adereço da sua dama. É, sim. Menino. Chinelinha de sola padrão. Antigamente a gente ia de bota, de sapato, de chinela havaiana. Adereço diferente. Hoje seu figurino tem que ser padrão diante da temática. O repertório tem que ser colado com a temática. O repertório você diz Antigamente não se tinha uma banda tocando. Não tinha, era um CD. Fazia um CDzinho lá em Manoel Baiano. Quantas e quantas vezes eu não fui e fiz um CDzinho lá em Manoel Baiano. Saía feliz da vida quando o CDzinho estava pronto. Chegava, apresentava pro pessoal. Às vezes nem dava certo. Às vezes arranhava, manchava. Depois a gente já passou pro pendrive. E hoje, se a quadrilha não tiver uma banda, a quadrilha não é grande. Se você não chegar com uma estrutura de regional, a quadrilha não é grande. Entendeu? Então, assim, de antigamente para hoje, as dificuldades praticamente são as mesmas. Só que antes você fazia com menos. Com menos recurso. E hoje não, você tem que ter o recurso mesmo, senão você não sai uma quadrilha competitiva. Você fala de recurso, então daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso, sobre de cada detalhe. A gente está vendo aí uma apresentação de vocês, esse ano foi que ano aí? A igreja zona, esse ano já. Foi esse ano, né? A apresentação desse ano. Como você falou da parte dos figurinos, joga tudo na tela aí, por favor, produção. Você falou aí da parte dos figurinos, né? Realmente, mantém o que você falou, a parte das bandeirinhas, né? Da chita, todo mundo com as sandálias iguais. E também a gente consegue observar que os pares principais, né, os destaques, sempre mantêm as cores que da temática, temática, né? No caso, o rei do milho tem que ser amarelo. É, amarelo, verde. Como ela é o sol, né? Representando o sol, ela era um amarelo bem forte, né? Do sol? Ela é representando o sol, a rainha do arraial. Desse ano? Esse ano, sim. Pois eu tô sabendo agora o que você tá dizendo. Pois é. Minha gente, a conversa tá boa, mas não sai daí não, que a gente vai para um bloco comercial e daqui a pouquinho o Léo vai falar mais sobre as
não só do Arraiá Esplendor e de toda a vivência que a quadrilha vivenciou durante esses 18 anos. Sai de Neu que eu volto já já. Vai comprar smartphone novo? Não precisa nem pesquisar. A loja mais completa em telefonia móvel de Açuí região é a Judson Celular. Judson Celular. Grande variedade em relógios, notebooks, capinhas, caixas amplificadas e muito mais. Tudo para você comprar no varejo ou atacado, parcelado em até 18 vezes no cartão. E o telefone quebrou? Aqui você encontra assistência técnica especializada. Judson Celular. Judson Celular. Aqui não tem boquinha, não. No centro de Açu. Todas as quintas-feiras já temos encontro marcado aqui, no Semeando Inclusão. Com muitas dicas, entrevistas e informações sobre o mundo da inclusão. Aqui, juntamente com Nadjara Oliveira, Guilherme Barroso e convidados. Vem semear a inclusão. Telecab Esporte. Com novos quadros. Cruzamento para a área, vai batendo, vai entrando a bola do Zinho, gol lá dentro! Muito mais conteúdo. Informação de qualidade. Telecab Esporte. De segunda a sexta, a partir das 7:30 da noite. Levamos o melhor do esporte até você. Exames por ano, 20 mil tratamentos de quimioterapia e mais de 100 mil atendimentos. É isso que você faz quando ajuda a Liga de Mossoró, instituição que há 23 anos cuida de pessoas com câncer. Juntos podemos fazer ainda mais. Seja um amigo da Liga e conheça os nossos projetos no site ligamossoroense.org.br. Apoio Telecab 10. Estamos de volta do nosso intervalo e agora está na hora da gente ter um recadinho da Telecab. Tenha uma experiência de conexão total, aproveitando nossos combos de TV mais internet, com mais de 110 canais, incluindo esportes, filmes, séries, documentários, jornalismo, desenhos, além de programação local na Telecab 10 HD. E tem mais! Contratando qualquer pacote de TV mais internet, você terá 3 acessos ao Telecab Play, Box para TV e acesso ao nosso aplicativo para assistir quando e onde quiser. Fale agora mesmo com o nosso time no WhatsApp 84-3323-1212 ou visite um escritório mais perto de você. Faça parte de algo maior. Vem pra Telecab! Léo, a gente no bloco anterior, a gente tava falando
sobre os custos que as quadrilhas têm esse ano. Você falou que antigamente só precisava de um CD, um pendrive, estava lá, tocava tudo. E hoje tem um custo maior que precisa de o pé de serra, mais adereço, mais produção, mais tudo no mundo. E me diz uma coisa, como é que fica esses gastos? Vamos lá, um gasto com figurino hoje, o mais básico. Não, o mais básico desse ano. Quanto foi um gasto com cada figurino desse ano? Rapaz, eu realmente não botei na ponta do lápis, eu não vou mentir para você, o gasto total do figurino. Assim, mas eu vou dizer a você, de material, mais de R$10.000, só de material. Material que você compra os produtos para mandar confeccionar. Tecido, aviamento, isso a gente compra já em Fortaleza, né? A gente se desloca daqui, passa nesse ano a gente passou 2 dias em Fortaleza para poder comprar todo o material, fazer aquela pesquisa de preço, o material que a gente precisa. Às vezes a gente, vamos supor, quer uma chita azul, não encontra essa chita azul de cara, e sai rodando em todas as lojas. Depois vai fazer questão de preço. Peraí, é agora barato. Você já me enrolou minha cabeça aqui. Então quer dizer que terminou a quadrilha, vocês da produção já sentam para pensar no material que vai ser do próximo ano. E vocês já vão à Fortaleza já sabendo o que vai comprar. É. Na verdade, assim, tudo é o pontapé inicial é a temática, né? Vamos supor, eu vou falar de sertão. Então eu tenho que ter um figurino de sertão, eu tenho que ter músicas de sertão, eu tenho que ter coreografias ligadas a algo. Entendeu? Então uma coisa puxa a outra, mas o pontapé inicial se dá da temática. Então esse ano a gente veio com a temática do Verdadeiro Rei, né? Que é uma obra baseada no filme O Rei Leão. E todo mundo dizia, ah, vai ser uma quadrilha estilizada e tal. Nem os nossos próprios componentes botavam fé nessa temática, né? A verdade é essa, uma temática que foi criada por mim, né? A gente tinha uma temática no início da temporada e a gente mudou na metade do caminho. Eu disse, galera, acertei com a direção, galera, eu tenho uma temática. E eu queria que vocês vissem o que eu tenho para ela, para apresentar para vocês. Então fui lá, apresentei a todos os diretores, né? Cenográfico, o aderecista, figurinista, coreógrafo. Eu disse, olha, meu tema é esse aqui, baseado no filme Rei Leão. O Verdadeiro Rei é o nosso tema. É um tema que ele retrata uma história parecida com a de Simba, do Rei Leão, né? E o noivo, nosso noivo é o Cacimba. E no final, para resumir, o Verdadeiro Rei é nada mais, nada menos do que nós, o povo nordestino. Então é um baque na plateia, né? Eles pensam que vai ter lá algo de leão ou algo de desenho. Não, o próprio Verdadeiro Rei é o povo nordestino. Então, assim, tora, realmente, quebra realmente o pensamento daquelas pessoas que tinham de quadrilhos. Rapaz, que temática bem bolada e tudo, mas o tema foi meu, mas quem desenvolveu foi a minha direção, né? Oscar, com o diretor textual, junto com o Thalita e Luiz Eduardo. Cara, Thalita... Eles desvendaram isso aí, né? Top. A gente tinha um entrave bastante grande na questão do texto. E, realmente, hoje o Rei Leão, no estado, ele tem se tornado o terceiro maior e melhor espetáculo junino. Ficando atrás da grande campeã com 12 títulos, a Zé Matuto, está uma quadrilha gigantesca. A Sertão, que vai representar o Rio Grande do Norte no Festival Brasileiro de Quadrilhas, né? Ela que vai representar. E depois dela. Festival que você está falando foi feito aonde? Vai ser agora em Sergipe. Não, então, para escolher, onde é que acontece esse festival? Ele foi feito em Sítio Novo. Eles escolhem um festival sede. Para o campeão daquele festival representar o estado. Mas vocês foram? Não, nós não fomos, que é Sítio Novo. A gente não foi. Quem ganhou lá foi a Sertão de Barcelona. São eles que vão representar. Inclusive, esse final de semana é o festival o brasileiro em Sergipe. Então, assim, se tratando de figurino, voltando lá para a sua pergunta, eu acho que é uma das coisas mais caras hoje que nós temos. É o figurino. E a gente, assim, como a gente tinha essa ajuda financeira esse ano, a gente quis baratear ao máximo para os componentes, porque componente paga figurino. Todo ano eles pagam. Pelo menos é para pagar, né, Esplendor? Ixi, mas isso aí foi uma cobrança. Olha o Pix aí. E o Pix, nada ainda. Então, pelo menos é para pagar, né? Ai, Léo, esqueci. Então, deixa pro próximo ano. Esse ano, como foi um ano muito, muito... Você quer dizer quem é que tá pro devendo? Pode dizer. Não, não quero não, porque é muito grande ali. Então, esse ano foi um ano que a gente teve pouco tempo para tudo, né? E, assim, foi tudo, olha, componente, se vamos supor que o seu componente ia pagar 500 esse ano, a gente dizia assim, o seu componente só vai pagar metade, só vai pagar 250.
E mesmo assim, até esses 250 ficou faltando por parte de alguns. Então isso saía do orçamento da quadrilha. Cobrança, né? No ar. Então isso saía do orçamento da quadrilha. Então cada vez foi ficando mais caro o figurino, porque tinha pessoas que eram para chegar junto e não chegou. Mas mesmo assim, a gente pagou. Na verdade, é um sonho meu. Eu já até falei para eles. É um sonho meu chegar a um projeto, ter condições, se Deus quiser, nós vamos ter um dia. E dizer assim, vocês não vão pagar nada. Vai ser tudo por conta da quadrilha. Esse é um sonho meu. O primeiro sonho eu já realizei, que foi chegar e dizer, olha, a partir de hoje, a gente sai feio, a gente sai fraco, mas eu não quero nenhum componente meu no semáforo da cidade. Eu até me arrupei você falando um negócio desse. Foi, por conta que era muita humilhação. Era, velho. Eu cheguei a testemunhar vocês ali, realmente era. Eu acho que ali não é papel de quem faz cultura, não é pedir. E não é você sabe humilhar. O que eu acho mais errado naquele tempo? Era as pessoas que utilizavam as quadrilhas como forma de falar de cultura. Ai, quando chega o São João, ai, que lindo, vocês estão lá se abraçando vocês. Nossa, é lindo. Aí vê vocês no sinal ali pedindo, aí levanta o vidro e fica comentando, ai, que negócio feio, aí nem ajuda. Rapaz, na verdade foi um comentário que me fez tirar esse pessoal. Na verdade, eu ia também para os pedágios, eu organizava os pedágios, sempre fui. Tinha pedágio também. Sim, os pedágios a gente fazia ali na Várzea, já fez na BR. Próximo do batalhão. Próximo ao batalhão. Então chegou um dia que ali na Várzea o cara, vão trabalhar cambada de vagabundo. E meninas, as meninas, os caminhoneiros também tiravam aquele... tirava brincadeira sem graça com as meninas. Né, com as meninas. Então eu disse, rapaz, o que é que eu tô fazendo aqui com esse povo, meu Deus? Não quero mais não. E fui falei para eles, ó, a partir de hoje ninguém vai mais para pedágio, ninguém pede, ninguém vende, ninguém vai para semáforo. A gente sai mais feio, a gente sai mais fraco, mas ninguém vai. Então eu realizei, consegui tirar eles do pedágio, do semáforo, da humilhação. Né? Porque quem faz cultura não precisa disso não, quem faz cultura precisa de incentivo para que tenha condições de fazer algo que a gente está fazendo de graça. O meu trabalho é totalmente de graça. Véi, você fala uma coisa que isso não era para nunca existir em Açu. Beleza, esse ano não existiu, espero que próximos anos continue assim. Porque Açu é terra conhecida como terra dos poetas, terra de cultura. E padroeiro cadê São João. A valorização? Padroeiro São João, em 2000, a gente está em 2024. 2026, Açu completa 300 anos. Diga aí, 300 anos de uma tradição junina. E está morrendo. E está morrendo. Agora você falou uma verdade, que está morrendo. Porque eu me lembro, era quantas quadrilhas quando você iniciou? Quando eu comecei, eu cheguei a presenciar entre... 10 e 12 quadrilhas. 10 e 12 quadrilhas. Não posso lembrar de todas, mas eu posso citar algumas. Aí, Esplendor, Peneirô, Caipiras do Sertão, Explode Coração, Maria Matuta, Filhos do Sertão, que era da Várzea. Só aí já vão seis que eu lembro. Tinha aqui, uma no Alto São Francisco. Vixe Maria 7. A do Alto São Francisco era qual? Era Maria Matuta. Maria Matuta. Isso. Então todos esses grupos culturais, eles morreram. Morreram. É. E esse ano... Você falou em morrer, a gente recebeu uma informação também, né, que foi anunciado pela quadrilha que o Arraiá Oxi Menina terá a última apresentação, né, que é amanhã também, que vocês irão se apresentar. Deixa eu fazer uma pergunta, que isso aqui eu acho que você deve responder, eu acho que todo mundo quer saber. A gente sabe que dentro da arena existe sim uma rivalidade entre quadrilhas, que é normal, isso é uma rivalidade sadia. Sadia. Se os componentes que vão... que são do Arraiá Oxi Menina, como está acabando esse ano, né? Próximo ano não vai ter mais, tem muita gente que é apaixonada por quadrilha. Uhum. E tem muita gente que é apaixonada pela quadrilha que está. Mas se alguns componentes quiserem ir para o Arraiá Esplendor, as portas estão abertas? Cara, na verdade sempre esteve, né? Até porque hoje a gente tem, eu acho que em torno de 10 componentes que foram da Oxi o ano passado. Assim como a Oxi tem em torno de uns... 4 a 5 componentes, que foi da Esplendor o ano passado. Então, isso é super normal, isso é super natural e, assim, é tudo tranquilo, tudo muito tranquilo. Você recebeu a pessoa que era de outra quadrilha. Jéssica, que é a nossa atual rainha, era da Vixe Maria e depois foi para a Oxi Menina e agora é Esplendor. Diz que não quer sair, mas ela pode sair um dia porque ela tem total direito. Ninguém é obrigado a ficar em grupo A ou em grupo B. E essas pessoas serão recebidas de braços abertos? Com certeza. Pelo Esplendor, você não tenha dúvida. E assim, pelo que eu conheço o Miguel, com certeza é da mesma forma. Entendeu? Porque quanto mais gente para agregar o projeto, melhor.
Isso é normal, esse vai e vem de componentes. Até mesmo no período, durante os ensaios, a gente acontece esse tipo de situações. Imagina aí, próximo ano, hoje tem quantos componentes? Hoje? Dançando? Quantos pares? Dançando, tenho 26 pares. 26 pares. Imagina próximo ano você andando com 30, 35 pares. É muita gente, né? Agora eu não quero ter mais de 30 não, porque a gente já perde o controle do pessoal. Quanto é a quadrilha Zé Matuto, você falou? A Zé Matuto, se eu não me engano, hoje eles têm... acho que 40 pares. Bota 40 também. 40 e 80 pessoas. Bota só 40. Pilotando, fora mas imagina isso aí com 40 pares. Macho, o próximo ano, tu é a única quadrilha de Iaçu. É. Tu será a única quadrilha a representar a cidade que tem a terra dos poetas, que é a cidade com São João mais antigo do mundo. É, realmente, pensando por esse lado, é bom assim ter o quantitativo, mas eu prefiro ter a Oxo Menina do nosso lado, defendendo a cultura, do que os componentes deles virem pra gente. Eu tenho certeza que Miguel vai repensar essa situação. Mas o que eu tô lhe dizendo, peraí, também pra deixar você não preocupado. Porque assim, esse ano vocês receberam ajuda através da prefeitura. Sim. E eles também. Foi. Então, o próximo ano eles não vão estar. Se a prefeitura chegasse, olha, vamos fazer o seguinte, o valor que a gente deu pra eles, dividido pra vocês dois, vai ser integral só pra vocês. Eu tenho certeza que isso não acontece. Mas bom, né? Tá bom, né? Vamos lá na prefeitura, né? Próximo ano... Eu tenho certeza que isso não acontece. Tem que ter. Assim, aí vai deixar as quadrilhas morrer, acabar? Esse ano a gente teve 35 mil da prefeitura, 25 mil do deputado Geórgio, né? E o incentivo da Paulo Gustavo para os transportes. Né? Coisa que ainda foi pouco. O total foi quanto? O total, assim, os ônibus foram 40 mil, mas não, foi o valor que vocês, no total... Não, de ajuda financeira da prefeitura com o deputado foi 60 mil. A gente ainda acoplou ainda de 15 a 20 mil reais. Do bolso de vocês? Do bolso nosso. Aí eu acho gente que escutei comentar, não, eles estão ricos. É, não. Eles estão ricos, eles não precisam mais de... comprar casa. Não, disseram que você estava rico. É porque, olha, quem é de dentro não sabe. Quem é de fora. Ou melhor, quem é de fora não sabe o que está acontecendo de dentro, não. É muito fácil. Ah, não sabe, pronto, um valor de um figurino, o cara gasta o quê? Uns 800 reais, um figurino quando está pronto? Por aí, ou mais. 800, só de... São quantos, você disse? 20? São 26 pares. 26 pares. De 50 e poucas pessoas, né? Dá 1.600 cada par. Só pra você ter noção. Cada par, aí você faz aí, vezes 26. Isso só de figurino. Aí nós temos banda, que é o regional que toca. Nós temos efeitos especiais. Vamos fazer uma conta rapidão. Vamos dizer que dá 32 mil e pouco só de figurino. É. Aí... 20, né? 20. 22 mil de figurino. Aí vem... um cenário, uma estrutura gigantesca. Aí vem um cenário. A gente bota quase uma cidade dentro do teatro. É verdade. Né? Ali são ferros, né? É ferro, é tábua, é pintura, é tecido, é iluminação, é instalação. Aí, outra coisa que você disse, vocês gastam também para encher os extintores. E os extintores toda a vida. É, aqui por cima, por baixo, eu vou botar aqui, meu amigo Natan, ele sabe disso. Por baixo, 6 mil reais. Só de efeitos. Só de efeito. Toda apresentação a gente... Cada apresentação? Não. Vamos supor que por período a gente gasta em torno de 6, 7... Só de efeito. Só de material que a gente estoura e aciona de máquina de líquido de fumaça e se perde. Né? Mas então, peraí. Tem que ter novamente. Quanto é que é o valor de uma apresentação do Arraial? Uma apresentação você gasta quanto? Naquela apresentação de material ali. De efeito, com extintores, com tudo ali. Rapaz, com por efeitos. Apresentação... É em torno de 800 mil reais, de efeitos. Só de efeito? É, de efeito. Fora a alimentação das pessoas, dos meninos? Algumas alimentações que o pessoal também tem, né, pessoal? Vamos dizer que só para vocês irem num canto se apresentar, vocês gastam aí de casa uns 2 contos. É. Botar por cima de 2 mil. Tirando o transporte que a gente estava tendo os ônibus e agora não estamos tendo, né? A gente está tendo que pagar também essas últimas viagens, a gente está tendo que pagar os ônibus. Pronto, vamos botar aí 2 mil reais. Compensa, macho, tu chegar numa cidade e não ganhar nem terceiro, nem quarto... 2 mil reais e outra. Quando vocês ganham, dá só para pagar os custos. Nunca compensa, meu filho. A gente não sai pensando nem em título e nem em premiação. A gente sai pensando realmente em dançar, festejar e vir até aquela cidade mostrar o nosso então, trabalho. Então é por isso que as quadrilhas estão acabando? Deve ser. Né? Porque assim, o custo é muito alto para as premiações. A gente não recebe um terço do que a gente gasta. Isso serve de lição para vocês. Não adianta, não, minha gente, não coloca uma premiação de 1.000 reais de terceiro lugar, não, minha gente. É, pouco. 1.000 reais. 1.000 reais não paga nem os hambúrgueres, eu me vou comer, minha gente. É. Bota uma premiação decente.
Ei, vamos pro bloco comercial. Na volta a gente vai falar sobre esses troféus que estão aqui do nosso lado, sobre essas batalhas, e tem muita coisa. Então não sai daí não, que eu volto já. Loja Nação Rubro Negra e Lumimax apresentam Flacup 2024. Mais de 30 equipes e um total de 700 atletas. Uma das maiores competições de escolas de futebol do Brasil será destaque na Telecab. Dia 3 de agosto, você acompanha ao vivo as finais da Flacup 2024, direto do Sesc Mossoró. De segunda a sexta-feira, às 8h30 da manhã, o nosso encontro está marcado aqui na telinha do Canal 10. Vão ser vários profissionais falando sobre saúde, histórias inspiradoras e dicas para você ter uma melhor qualidade de vida. Então vem comigo, vem viver bem. Aguardo por vocês. A cidade de Baraúna conta com a Microcel, uma loja ampla que oferece o melhor da tecnologia com preços super acessíveis. Eletroportáteis, informática, acessórios, papelaria, segurança e muito mais. Estamos localizados na Rua José Vitalino, número 31. Telefone para contato 84 99129 3687. Somente querer e ajudar, ter um bom coração. Todo mundo tem um bom motivo que pode fazer a diferença na vida de alguém. O GAC-RN precisa desse seu superpoder, de fazer o bem na vida de alguém. Apoio Telecab 10. Sejam bem-vindos ao Jornal do Albergue de Mossoró. Para você que ainda não conhece o nosso trabalho, veja o que é e o que faz o albergue nessa reportagem. O Albergue de Mossoró acolhe acompanhantes de pacientes internados que não têm onde ficar. O albergue depende das suas doações e não tem fins lucrativos. Apoio Telecab 10. Tô de volta, minha gente! Olha aqui agora, a gente vai falar sobre essas maravilhas que estão aqui do meu lado. Os troféus, Léo. Léo, qual a importância, qual... Eu sei que todos são importantes, mas desse daqui, qual é o mais importante? Rapaz, aqui tem... A gente trouxe uma representação. Você dos tem troféus, quantos? Né? Cara, a gente tem muitos. Daí, Luciano, eu 18 vou... anos também. É, 18 anos, Luciano, eu vou... Acho que a gente dá pra encher um quarto. Eu vou fazer depois... Espalhar todos, vamos fazer uma fotografia e vou mandar para vocês. São muitos, velho. São muitos, são né? São muitos. Entre primeiro, segundo, terceiro lugar, melhor marcador, melhor rainha, melhor noivo. Lampião, melhor regional. Até melhor regional a gente já ganhou em Currais Novos. Paulo dos Ferros.
Então, esse daqui, vamos lá. Esse daqui a gente tem... Esse aqui foi... Esse aqui é o último, né? É o último, né? Vamos voltar por um dos mais antigos que a gente tem, que é esse aqui, de segundo lugar numa Mossoró, cidade junina. Mostra pra aquela câmera ali, ó. A 2. Bota na 2. Tá em qual? Tá na 1, né? Mostra na... Qual é aquela ali? Na 1. Mostra na 2, na 2. Pode ser na 2 aqui, ó. 2. Isso. Esse é de Mossoró, cidade junina. Esse aqui foi um... Foi em que ano? Acho que foi 2015. Rapaz, ganhar uma Mossoró, cidade junina é o quê? Ganhar uma final, uma Copa do Mundo? Libertadores, né? Aqui a gente ficou em segundo, né? E no ano seguinte a gente ficou em terceiro. E o nosso intuito é trazer o primeiro para a Sul. E a gente vai trazer um dia. Vai. Então esse aqui é um dos troféus mais importantes que a gente tem. Não vou nem pegar porque ele vai arriscar o que eu quero. Depois dele é esse de 2018. Esse aqui quem é Esplendor conhece, né? Esse foi o primeiro lugar do Tangará Junino, né? Em 2018, que foi o ano do tema Botando Boneco no São João. Esse aqui a gente trouxe. Tangará Junino, que é um festival muito difícil. Um festival de nesse esse ano ele era três. Não, em 2018. Ele era 3 dias de festivais. Não, eu perguntei, vocês foram esse ano também competir? Fomos, ficamos em terceiro. Sempre a gente fica no, aqui com a Brisca no pódio lá em Tangará. Então é um festival muito difícil, porque é 3 dias, antigamente era 3 dias de festivais. Caraca! Era 2 dias de eliminatório e 1 dia de final. A gente ia no sábado, voltava só na segunda. E esse aqui foi o nosso primeiro lugar em Tangará. E aqui foram algumas conquistas desse ano, né? Primeiro lugar. Esse aqui foi o primeiro lugar em São Miguel, né? Esse foi o nosso primeiro troféu desse ano de campeão. Depois seguido por esse de Encanto. Na verdade, a gente foi campeão em Angicos também, antes de Encanto. A gente foi tricampeão esse ano em Angicos. São três vezes campeões seguidas lá. E a gente ainda vai pegar o troféu lá. E temos esse aqui, que é o de Encanto. Esse aí brilha. Esse aqui é bonito. Esse a gente trouxe, inclusive, melhor marcador. Mas pega direitinho, viu? Pega bem direitinho, que esse aqui é importante. E esse aqui foi o nosso último troféu, que foi o do Pega Fogo, agora em Baraúna, né? O nosso último festival. E a gente trouxe melhor marcador, melhor noivo também de lá, melhor casal de noivo. Um festival muito bom, muito bem organizado. E, rapaz, muito você legal. Falando de Baraúna, aconteceu um negócio que eu achei... muito feio, uma situação lá que eu quero falar aqui, que foi quando terminou o Festival de Quadrilhas. Isso. Duas quadrilhas brigando, rapaz. O que é que tu acha dessa situação como... Cara, é o seguinte, isso foi... As quadrilhas como... não, perdão, os componentes. Os componentes brigando. E foram duas quadrilhas da mesma cidade. Da mesma cidade, minha gente. Então, eu acho assim, como eu falei, voltando para da rivalidade, a rivalidade ela tem que se manter em quadra na hora da competição. Depois que você sai essas piadas, esses fazimentos de pouco... Só gera briga. Cara, e eu digo pra vocês, eu já falei pros meus componentes, eu evito bastante. Quem me conhece sabe a forma que eu trabalho, eu evito muito a questão da discussão de componentes entre si, né? Porque eu já vi, eu falei inclusive a semana passada essa situação, eu já vi duas quadrilhas brigando mesmo, de bufete sem pegada, duas quadrilhas da mesma cidade de Angicos, no festival de Porto do Mangue. Faz muito tempo isso, foi logo no início da minha caminhada junina, mas eu nunca esqueci. É algo horrível, é algo generalizado. Todo mundo quer defender sua quadrilha, todo mundo parte para agressão. Acaba sendo uma briga de torcida, né? Torcida organizada. Você não tem, olha, entra menino, entra velho, entra mulher, entra homem, porque todo mundo quer defender o seu lado, né? A sua quadrilha. Então, eu peço muito a eles que, olha, evitem a briga. Se for xingado, saia, né? Se for empurrado, saia. Peça desculpa, tente manter, brincar o São João e não brigar o São João. E o festival Pega Fogo, quero parabenizar todo mundo que realizou o evento, muito organizado, de verdade. Estrutura bem feita, a arena, para uma cidade do tamanho de Baraúna, o evento estava gigantesco. Foi gigante. Parabéns de verdade. Inclusive, Thales, eu quero só divulgar aqui que a gente, só atualizando o nosso... Caramba, deixa eu olhar aqui, cara. Mas antes de você falar o isso aí... O nosso pódio junino. Você já falou do pódio? Sim. Fala, que eu ainda tenho pódios. Que... Na verdade, eu quero encontrar aqui, sabe? É tanta coisa nesse celular, né? É muita coisa. Assim que a gente leva sempre, como eu já falei, nós somos a maior representação junina da cidade de Açu, né? Nós e a Oxo Menina somos dois grupos fortes, competidores, né? E que a gente leva sempre o nome de Açu, né? Quando você diz assim, a quadrilha campeã do Pega Fogo. Ah, foi uma quadrilha de Açu. Dificilmente eles lembram do nome, né? Lembram não, lembra não. Foi quadrilha de Açu. De Açu. Então, é bom que vocês valorizem isso. Tanto o pessoal, os políticos, a gestão atual e a que possivelmente possa vir.
deixe algo definido para os quadrilheiros, não precisar estar pedindo, não precisar estar mendigando. É, a gente só está fazendo o que a gente gosta, o que a gente ama, e outra, é algo você fala, gratuito que a gente está fazendo. Você falando sobre isso aí, algo que tem que ter, a sua, existe uma lei de incentivo à cultura. Sim. Que é uma lei que foi instituída aqui na Câmara Municipal de Vereadores. Não precisa vocês fazerem nada, não. É só cumprir a lei. Cumprir a lei. E está decidido. E hoje as quadrilhas, elas são patrimônio material, cultural da cidade, né? Então é algo que não pode ficar só em, ah, é patrimônio. Não, tem, vocês têm que valorizar aqui, como os casarões, que são bem zelados, que não podem ser alterados, né? Que tem que manter aquela estrutura deles. Né? Assim como eles, vocês também têm que ter esse mesmo zelo pela quadrilha. Tem eu olhei para você quando você falou, bem zelado. É, porque é assim, que eu digo que não pode alterar ele. Ah, não pode alterar sim. Frente, né? Tem que sempre estar pintadinho. Você falando em casa, tem uns casarões de açúcar que estão até caindo. O nosso programa está chegando ao fim, mas antes de você encerrar o nosso aqui, eu queria que você falasse o que você ia falar aí dos pódios, né? Rapaz, eu encontrei alguns aqui, porque realmente a lista eu não encontrei. Vai, vamos lá, vamos contar. Nós fomos tricampeão de Angicos. Angicos. Nós fomos campeão de São Miguel. São Miguel. Campeão de Baraúna. Três. Campeão de Canto. Campeão de Tibau. Agora, só que Tibau tem o seguinte. Tibau, a nossa quadrilha e a quadrilha de Areia Branca, eles ficaram empatados com a mesma nota, nota máxima. Inclusive, eu trouxe até essa nota. Só que os jurados falaram que a campeã era de Areia Branca. Mas isso não tinha no regulamento. Então a gente está aqui. Eita! Trouxemos até a nota. A galera nota de Tibau. De Tibau, ó. Então. Vocês. Dá o close. Dá na 2 aqui, dois. na 2, vai. Ó. 10, 10, 10, 10, 10, 50. Então se nós fechamos a nota, nós somos campeões. E lá, a outra também fechou a nota. E não tinha critério de desempate. Porque não tem como desempatar se está tudo com a mesma nota. Então, o que ia ser feito? O que foi feito em um festival, acho que foi em, então, peraí, pra mim em São Gonçalo. Não decidiram quem é o vencedor ainda? Decidiram, falaram, sim, que era isso. Mas a gente não aceitou por conta que tem, não tem no regulamento o que eles estão fazendo. Inclusive, a Secretaria de Tibau, o prefeito de Tibau, vamos lá dar uma olhadinha nisso aí, para rever essa situação e fazer cumprir o regulamento que vocês fizeram, né? Eu creio que não está certo. Como em São Gonçalo, duas quadrilhas tiraram a mesma pontuação e o que fizeram? As duas são campeãs, eu não tenho como desempatar. Então, as duas foram campeãs. Eu não falo nem de premiação, eu falo mais de título, porque a gente saiu frustrado de lá. Como é que eu tiro a nota máxima e não sou campeão do festival? Entendeu? Então, a gente pede depois que a Secretaria de Cultura de Tibau e o prefeito de Tibau dê uma olhadinha lá no edital, como é que está, para vocês serem justos e a gente realmente abrir a boca e dizer, nós somos campeão de Tibau também, para completar o nosso quinto título de campeão esse ano. E ficamos também em segundo lugar em Apodi, terceiro lugar em Tangará, terceiro lugar em Pendência, terceiro lugar em João Câmara. Tem muito mais títulos aqui, eu não estou com a lista completa aqui, mas quem quer acompanhar, quem quer curtir o nosso trabalho mais a fundo, vai lá no Instagram, @realesplendoroficial, nos segue, Leozinho Varela também, marcador lá no Instagram, e nos acompanha lá. Pronto, o recado foi dado, é isso aí. Vamos só aguardar aí para ter mais um título. Desde já, eu só quero agradecer, né, pelo convite e desculpa, né, pela correria que a gente... Não, eu entendo. Essa correria de quadrilha, né? Graças a Deus, vamos terminar o ano, você vê. Mas parabéns à Telecab pela estrutura, parabéns pela Telecab pelo apoio que sempre vem dando à cultura de Açu também, né? A gente tem uma parceria também com a Telecab. E só temos a agradecer pelo convite, tarde demais, nosso amigo Tato Lucena. Show de bola, muito obrigado. Eu não tenho mais nem o que falar, já agradeci. E vocês do Arraiá sempre estejam, sempre venham para cá, sim, dessa quadrilha. Com esteja conosco todos os anos. E a gente, o nosso programa chegou ao fim. Fica com Deus e amanhã a gente tá de volta com mais um Tarde Mais ao vivo aqui na Telecab. Beijão, tchau, tchau. Fui!